do meu canal. Eu estou aqui, né, para mostrar, gente, as etiquetas que eu ganhei, né, que a Márcia Duarte me deu e que a minha irmã, ó, Márcia Duarte, né, etiquetas, a minha irmã Luciene comprou, né, uma, um pacotinho de etiquetas e ela me deu umas de brinde. Vou deixar também, meninas, no Instagram o, é, o, o contato da... da da Márcia Duarte, né? Para vocês entrar lá e ver. Gente, ela faz cada coisa lindas. Não é só etiquetas. Ela faz muitas coisas lindas. Olha, ela mandou esse bilhete. Eu não vou conseguir ler porque eu estou sem óculos. Mas Márcia Duarte, que Deus te abençoe e, te, e multiplica, né? O que você fez por mim e faz para muita gente, não só por mim. Vou, tem umas coisas aqui em cima, gente. Tá uma bagunça aqui. Aqui, gente, está o contato da Márcia Duarte. Ó, vou colocar aqui para vocês verem. Esse aqui é o contato da Márcia Duarte. Vou colocar bem aqui. Aqui é o meu Instagram. Vou colocar no Instagram para vocês verem, né? Em laços. Vou colocar aqui. Vou mostrar primeiro a etiqueta, né? Que a que a minha irmã comprou para vocês verem, é de colocar nas bonequinhas dela ela faz bonecas né é de artes aqui tá o, o telefone de, da minha irmã ó tá aqui tudo certinho ó se vocês quiserem comprar bonecas também ela faz bonecas ela vai, faz várias coisas então vocês entram lá no de artes que vocês vão achar coisas lindas lá e agora vai ter a marca dela, né? Que vai ter as etiquetas. E a Márcia Duarte faz cada coisa linda, linda, gente. Cada coisa, uma mais linda do que a outra. Aí, eu peguei e falei pra ela, Márcia, minhas etiquetas estão tá acabando. Eu quero comprar, mas eu não posso comprar agora. Aí, ela, não, Eni, eu vou te dar umas de, de presente. Aí, ela mandou pra mim, olha só, gente... Aí ela falou: manda sua logo. Eu falei: Márcia, eu tenho a foto da abertura dos meus vídeos, que é meu rostinho, olha. Olha aqui, não sei se vai dar para vocês verem. Vou ficar quietinha aqui. Não sei se tá focando. Ó, esse é meu rostinho. Eu tô de trança, né? Que eu faço as minhas lives de trança. Então, meninas, esse aqui é o meu videozinho de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. né? Se tiver gostado, deixa seu like, adiciona o sininho de notificações e compartilhe com os amigos. Olha, gente, que coisas lindas! Muito obrigada, Márcia. Que Deus te abençoe grandemente. Beijos, meninas, até o próximo vídeo. Se Deus quiser e permitir, tchau!